E durante o Mundial, uma oportunidade para agricultores familiares e produtores orgânicos divulgarem o trabalho. É a campanha Brasil Orgânico e Sustentável, que reúne cerca de 25 mil famílias. Um quiosque está montado aqui no Rio e a ação também passou por São Paulo. Vamos conferir o que os produtores estão apresentando aos brasileiros e também aos estrangeiros que visitam o local. Das pequenas propriedades do Rio de Janeiro, de Minas Gerais e do Paraná para o mundo. Durante a Copa, produtos vindos da agricultura familiar estão sendo divulgados neste estande em Copacabana. É o projeto Brasil Orgânico e Sustentável do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Entre os produtos comercializados estão cachaça, café, queijo e mel. O Brasil adora futebol, mas adora também promover uma alimentação saudável. Esta agricultora produz café em Minas Gerais. Nos pacotes vem o nome da família e as informações da produção. Começamos o trabalho de tentar criar uma marca, mas não deixar de identificar a família. Esse aqui, por exemplo, é da Maria da Penha, José Henrique Filhos, meu primo, e eles têm lá 8 mil pés de café a 1.100 metros de altitude. Então isso é importante mostrar essa altitude, que para o café de montanha é ideal. Então uma feira como essa dá a chance para a gente. Além daqui do Rio de Janeiro, o Brasil Orgânico e Sustentável está em outras 9 cidades-sede da Copa do Mundo. Brasília, São Paulo, Curitiba, Porto Alegre, Salvador, Recife, Natal, Fortaleza e Manaus. Na capital paulista, o projeto ficou até o dia 17 de junho. E o repórter Leonardo Meira foi lá conferir. Ter uma alimentação saudável é marcar um gol de placa. Essa é a opinião da paulistana Jane. Aproveitou um intervalo do trabalho para conhecer produtos de cooperativas de vários cantos do país. Tudo num só lugar. O resultado foi a sacola cheia de mantimentos. É um produto um pouco mais caro, mas também acho que pela qualidade de vida nossa que é compensável. Os quiosques reúnem 60 grupos e associações, representam mais de 25 mil produtores. Para identificar se um produto é orgânico ou resultado da agricultura familiar, basta procurar por esses selos nos rótulos e embalagens. Esse selo só vem quando você tem o selo de certificação. Então, primeiro você tem que estar com o teu território pronto, limpo, organizado, certificado, para você engarrafar o teu produto e o Ministério da Agricultura liberar o teu rótulo. Com esse processo e essa liberação, vem Orgânicos do Brasil. Do sudoeste da Bahia veio a Coproaf. A cooperativa aproveita uma riqueza natural daquela região. É o umbu. Por ano, mais de 70 toneladas do fruto dão origem a doces e geleias, que se tornaram uma opção de renda para a comunidade, especialmente as mulheres. O umbu não acha em outro lugar, né? A gente só tem no Brasil, no Nordeste brasileiro, e a gente está agregando valor a essa fruta, fazendo vários derivados. Hoje, graças a Deus, até exportando produtos de umbu, já existe exportação de umbu. E graças a Deus está mudando a realidade do nosso município, né?